O primeiro mês, gente, eu consegui dinheiro pra pagar a manutenção da máquina e consegui dinheiro pra pagar meu tio. Já no primeiro mês. No primeiro mês. Você já imaginou sair de estudante a mototáxi e de repente acabar como dono de aplicativo? Pois essa hoje é a história do Júnior, que eu vou compartilhar com vocês aqui no canal. Toda a trajetória de estudante a mototáxi e de repente com insight, ele teve a ideia de montar o próprio aplicativo, montar o... PUC. Cara, e vamos começar? Primeiro se apresenta. Oi, gente, vamos lá. Meu nome é Júnior. Eu fui mototáxi, estudante. Vim de uma cidade pequena no interior. Vim para uma cidade média aqui, minha cidade de Teoflotone. Aqui eu vim estudar e conheci a Machine e estamos aqui, né? São quantos mil habitantes aqui em Teoflotone? São 160 mil habitantes. Cidadezinha do interior de Minas, para quem não sabe, depois joga no Google Maps aí. Olha, passei um sufoco para chegar aqui. Rapaz do céu, 8 horas de estrada, 500 quilômetros. Passei um sufoco, né? Vindo de BH. Mas antes de contar a tua história, a primeira curiosidade que eu queria saber. De onde é que veio esse nome? PUC. PUC, cara. Olha, eu vou ser bem sincero com vocês. Foi um bem aleatório. Quando a gente foi criar a imagem visual da empresa, a gente precisou de um logo. Colocamos um coelho, justamente porque minha família tem um sobrenome coelho, né? A tua família tem, mas tu não tem o nome. Eu não tenho. Perdeu o coelho. Perdi o coelho. Só que, tipo assim, eu falei com meu pai quando eu vim aqui, falei assim, pai, eu vou fazer alguma coisa diferente aqui. E eu já, como se fosse uma homenagem também. Então, assim, a gente preferiu fazer o coelho. E depois que eu tava pronto, a gente precisava de um nome. Cara, tudo com ter nome que você imaginar existe. É coisa impressionante. Você pensa no nome, vai lá no Google, já tem. Você fala, cara, como é que pode? Tem muito aplicativo. Muito, hoje, demais. E aí a gente foi partir pelo princípio, pela coisa básica, que era colocar um aplicativo, um nome que fosse curto, rápido e que pegasse. Então assim, a gente imaginou vários nomes e aí eu caçando, não achava. Aí eu falei assim, eu vou colocar um som de alguma coisa. E do nada, eu conversando assim, eu falei assim, pata, peta, pita, pota, puk. Eu falei, puk, deixa eu pesquisar isso aqui. Não tem. Eu falei, rapaz, aí tá cheio meu nome. E combinou, porque é o puk, a gente tem um coelhinho, puk, sai voando. Sai pulando. Já pega certinho e a gente decidiu colocar o nome. No começo, eu fiquei muito apreensivo, porque o nome assim, eu falei, será que pega? Será que não pega? Será que vai ficar vergonhoso? Será que não? As pessoas vão assimilar e tal. Mas, cara, depois que lançou o nome, tipo, ficou natural. Pegou e a cidade adorou o aplicativo. Aí virou o PUC, clicou, chegou. Isso. A gente colocou, clicou, chegou. Mas é um clique, né? Focamos em mototáxi. Então, assim, no começo a gente tava com entrega, mototáxi ali bem focado. E era literalmente para clicar e chegar. Então o cara tinha que ser rápido. É moto, não pega trânsito. Então, a gente já lançou em cima disso aí. Tá, e me conta, quando você chegou em Teoflotone, a ideia era montar um aplicativo? Qual era a tua ideia? Não. Eu vim com a ideia de estudar. Comecei a estudar na Federal aqui, fazer engenharia. Tem faculdade aqui? Na faculdade. Faculdade. E aí, comecei a estudar na Federal. Nisso, trabalhando e estudando, não sobrar muito tempo, porque a Federal aqui, gente, é de manhã e de tarde. Você fazia aqui o curso de engenharia de um ano o dia inteiro. Nossa, é pesado demais. E não tinha tempo para você trabalhar, fazer as coisas. Uhum. E eu precisava ganhar dinheiro. E aí, um certo dia, um professor, cheguei atrasado na aula, né? Como de praxe, a gente tá cansado de trabalhar. Cheguei atrasado. Tá bom. Aí o professor de engenharia lá, supervisor, chamou e falou assim, por favor, vem cá. Você quer saber a real da vida? Eu disse, quero. Professor, eu vou te contar uma coisa aqui. Você leva a sua vida. Se você pode ser o melhor aluno dessa faculdade, se você não criar network hoje, quando você se formar, você não é ninguém. Você não precisa ser o melhor aluno. Você precisa ter boas ideias. Se formar, você vai aprender a trabalhar para outras pessoas. Montar uma empresa, você aprende para trabalhar para você. Você tem uma conversa boa, você tem umas ideias legais, aconselho você montar alguma coisa para você. É interessante e dá para conciliar. Aquilo ficou martelando na minha cabeça. Nisso eu fui embora para casa bem bolado, até que eu trabalhava, gente, só para lembrar para você, eu trabalhava de garçom. Garçom ali à noite, fazia uns bicos, né, à noite e tal. Estudava de dia, trabalhava de garçom à noite, aí chegava atrasado na escola. Normal. E aí eu fui para a praça, pensar um pouco, passear, não, normal. Eu precisava ir embora, já tava 11 horas da noite, tava tarde. E assim, eu morava longe, eu falei assim, como é que eu vou embora agora? Eu vou ter que chamar um aplicativo. E na época, por incrível que pareça, não tinha nenhum aplicativo na cidade.
Nenhum, nem de carne, nem de moto, nem nada. E aí, faz quanto tempo isso? Isso tem 7 anos. Foi quando eu comecei nos aplicativos. É. 7 anos atrás da Benotinha começou. Aí foi uns 7 anos atrás. Aí não tinha aqui na cidade. Aí foi aí que foi surgindo o interesse, sabe? Eu precisei de um transporte, aí tinha um mototáxi. Começou, oh, rapaz, me leva no tal lugar. O cara, vambora. O cara cobrou, foi 5 minutos, gente, de corrida. Fiquei impressionado, o cara me cobrou R$8. Eu falei assim, meu Deus, é o fim do mundo. O cara me roubou todo. E foi 5 minutos, pô. Eu montei na moto, assim, eu falei assim, caraca, rápido demais. E eu fiquei imaginando, eu fiz o cálculo, na época a gente sempre falou, esse cara gastou 5 minutos, gastou 50 centavos de gasolina. Três e pouco, eu tava dando uns R$4 ali, mais ou menos. Mas é muito barato. Então eu calculei tudo, falei, a moto faz tantos que não pude. Eu falei, esse cara gastou 50 centavos de gasolina aqui. 5 minutos, ganhou R$8, sobrou pra ele 7,50. Eu falei assim, rapaz, tô trabalhando errado. Você montou táxi. Ganhava quanto de gasolina? Eu ganhava R$40 um dia. E era no dia? No dia. E olha que eu tinha que trabalhar, viu? É trabalhar. Pensa nos caras que esfolavam a gente. Você tinha que correr pra um lado e pro outro. Então, assim, era pesado demais. E aí, nisso, eu peguei e falei assim, não, vou virar moto, tá, vou aprender, eu tenho moto. Tinha moto já? Tinha moto, já tinha habilitação. Assim, show, dó. Peguei minha motinha, fui pra praça. Olhei pro lado e falei assim, como é que vira mototáxi aqui? Comprei um colete. Fiquei na praça, que é, como é uma cidade pequena, as pessoas não têm medo de pensar pessoas aleatórias, né? Se passar na rua, os caras seriam, ô, mototáxi. Não tinha cadastro na prefeitura, não tinha nada? Tava começando ainda, não tinha nada disso. E era bem tranquilo. Eu olhei e falei, o quê? Na hora. O pessoal olhava na rua e falou, ô, mototáxi. Eu não, pô, gente, eu não conhecia nada. Pensa num cara que não sabia, não queria nada. A gente ia tudo mais gambiarra, né? E aí o cara falava assim, ô, mototáxi, não leva ali. Eu falei, não, vambora, você vai pra onde? Ah, eu vou pra tal lugar. Eu fingia que sabia onde que era, não sabia, não tinha nem ideia. Não fazia nem ideia. E aí eu falava assim, ó, é X. Às vezes eu cobrava, gente, eu levava cada pernada de vez em quando, eu dava cada patada violenta, sabe? Metia o pressalto no cara ali, porque não sabia, né? Cobrava um valor aleatório. Como o cara falava assim, não tinha tabela. Não tinha tabela, não sabia o que era nada. Aí os caras falavam assim, ah, mas logo ali, eu já imaginava. Você falou, ali é perto. Eu cobrava barato. Você fala assim, ah, não, beleza. Eu falo assim, show, eu tomei prejuízo, vai express mesmo. Entendeu? Era aí eu já falava com o cara, falava assim, ó, você vai pra aquele lado ali, eu fazia assim com o dedo, pra na hora que o cara der alguma reação que eu pontei pro lado certo, eu imaginei pra aquele lado. Mas eu já falava com o cara, ó, você vai me guiando, eu sei onde que é, mas às vezes eu tenho dúvida aqui na cidade e tal, porque eu andava mais de perto, eu vou rodando agora e tal, tô começando. Você me guia aí, não vai chegar lá. Ia, fazer uma corrida. Cara, e... Aí eu comecei a ganhar um dinheiro bacana. Comecei a ganhar 70, 80 reais. Eu falei assim, ah, mexi com garçom mais nada. Trabalhei o dia inteiro, sofri. Eu comecei a virar mototáxi, ganhei 70, 80, isso no começo. Eu falei assim, negócio é pra mim não, eu sou mototáxi mesmo. E trabalhei. Gente, estudar e trabalhar no mototáxi era correria. Muita correria. Então eu fui passando, fui estudando, aprendendo as coisas, trabalhando de mototáxi. E tal, e vida seguindo. Aí você estudava de dia e isso. Trabalhava à noite, final de semana? Isso, principalmente final de semana. Eu tinha festa aí na cidade, era o dia que eu mais trabalhava. Eu abdiquei de tudo, viu? Abdiquei de tudo, não ia me festa, não ia mais nada, acabou. Só queria ganhar dinheiro. E comecei aí nessa, e trabalhei muito, morava em República, e era bem complicado a vida. E aí, depois de um certo ponto estudando, veio um aplicativo para a cidade, lançado para carro. E aquilo ali deu um alvoroço, assim, porque não tinha, né? Então, lançado, deu aquele momento todo, eu fiquei olhando aqui, falei, caraca, aplicativo, bacana. E aí, nisso, passou a batida, eu comecei a trabalhar, e aí eu comecei a aprender a virar mototáxi mesmo. Virei, olha, sem querer me gabar, eu virei o melhor mototáxi do Itaú Flotone aqui, cara. Não tinha esse pra ganhar mais dinheiro que eu, que eu roubava todo mundo. Cobrava caro demais nas corridas, porque quando você aumenta o nível, olha, meu capacete era mais cheiroso. Que tinha. O cara vai andar comigo, eu sempre andava bonitinho, arrumadinho, a moto ficava limpinha, capacete sempre cheiroso, eu entregava a touquinha, conversava com os passageiros, então, tipo assim, se eu entrego qualidade, vou cobrar um preço melhor. Sim, você agrega valor, nada mais justo que você isso, cobrar por isso. Então, eu cobrava mais caro, mas nada extrapolando, entendeu? Sim, o pessoal tava... justo. É, olha, só pra você ver como é que era justo, que tinha gente que me esperava uma hora pra chegar. Eu sempre falava, tô chegando, e aquilo é aquele caso, né? Tô chegando, segura aí. Tô chegando. E aí consegui aprender e comecei a ganhar dinheiro. Só que aí veio um problema.
comecei a fazer muito cliente com isso. Mas muito. Só que eu não conseguia atender todo mundo. Por quê? Eu comecei a priorizar quem eu vou atender mais, quem chama mais. Então, vou priorizar essa pessoa. Aí, eu comecei a perder um ou outro cliente. E aí, foi a região. Qual a região que eu vou atender mais? Bairro? Centro? Aí, eu falei assim, ó, o centro te chama mais. Então, eu vou atender mais o centro. Então, eu vou dar prioridade para esse pessoal. Só que tinha um pessoal, outro pessoal, que também é cliente. E eu não queria perder eles, eu queria ganhar. E eu pensava, será que eu crio um grupo de WhatsApp para passar para os colegas, eles me dar 50 centavos ali para mim passar essas corridas para eles? Porque eu tenho cliente demais. Então, o que, que eu vou fazer? E nisso, eu já estava estudando lá, passando raio na faculdade. Quem estuda na Federal aí, você sabe como é que é. Não é fácil. Perder uma prova, você perdeu o bimestre inteiro. Então, rala, cálculo 1, cálculo 2, cálculo 3. Mano, é sofrido, viu? E nisso, trabalhando e estudando, você ia desempenhar e queria o melhor mototáxi da Fotona. Foi aí que começou a surgir um interesse de produzir algo melhor, de realmente eu vou tentar fazer um aplicativo. E aí eu pensei, isso. Para dar conta de atender a demanda. Isso. Mais passageiro do que motoqueiro, precisa escalar. Bom, vamos botar todo mundo no aplicativo. Foi a ideia que eu vi, falei assim, cara, é isso que eu preciso. E aí eu fiz uma pesquisa para comprar um aplicativo. Eu não tinha noção nenhuma, gente. Eu não sabia como se tem manutenção, se não tem como funciona o aplicativo. Sabia que eu queria ganhar dinheiro. Agora, como saber como é que é? Tinha que aprender. Foca em ganhar dinheiro. O caminho que a gente acha. E aí eu comprei, gente. Caí no primeiro golpe. Né? Comprei um aplicativo. Literalmente, comprei o código fonte. Achei pra mim que era maravilha. Aí, agora é meu. É meu. Então, tipo, pô. Pagou quanto? Eu paguei, na época, foram 17 mil reais. Isso foi em que ano, mais ou menos? Isso foi em 2019. 2019. 17 mil no aplicativo? 17 mil. Caraca. E aí, eu comprei esse aplicativo e, tipo assim, tinha muita coisa que tava falhando, não tinha todas as funcionalidades, era muito limitado. Tal, mas eu comprei isso aqui e vou ganhar dinheiro disso aqui. Eu não tinha ideia quanto é um desenvolvedor, quanto é a manutenção, não tinha ideia. Tal. Fiz o lançamento do aplicativo. Deu tudo certo. Deu alvoroço na cidade, que deu um barulho, porque era pra mototáxi, não tinha. Então, eu foquei no moto, né? Já era o PUC? Já era o PUC. Aí eu foquei na moto. E nisso que eu foquei na moto, a gente começou a trabalhar muito com delivery, com esses negócios assim, mototáxi. Só que veio o primeiro pancada na minha. Cara, quando eu lancei esse aplicativo pra mototáxi, o pessoal não me falou que tinha manutenções. Te venderam o código, mas não será. O código, não falaram. O 17 mil é só a entrada, querido. Tem. Aí eu já tinha gastado basicamente todo o meu dinheiro. Eu peguei e fiz o segundo erro na minha vida. Não cobrei nada de nenhum motorista no começo. Precisava lançar. Aí, cara, taxa zero. Taxa zero. Chegou uma conta pra mim que tava indo R$3.500 a pagar. Pensa, 60 mil. Tava com a proporção de chegar a R$15.000 de dívida em 30 dias. Eu olhei assim e falei assim, misericórdia, nunca ganhei um centavo ainda. Além dos 17, tinha que pagar mais 15? Isso, aí eu falei assim, meu Deus. Aí o que era esses 15? Manutenção? Cada solicitação que tem no aplicativo, tem uma conta lá que você paga, que é ADS, a simulação que o passageiro faz. Eu não tinha ideia. Isso é uma coisa que muita gente não sabe. Não sabe. Você sabia que cada vez que você entra ali num aplicativo de passageiro e você simula, você coloca o endereço, o Google cobra do aplicativo pela aquela consulta da posição no mapa? E uma coisa mais linda, gente, cobra em dólar. Não é em real, não. É em dólar. Em dólar. Então, tipo assim, é caro. E assim, eu não tinha ideia. Eu fiquei abismado. Falei assim, meu Deus do céu, o que é que eu vou fazer na minha vida? Aí eu tava sem dinheiro. Eu fui lá e conversei. Falei assim, ó, sabe de uma? Eu vou ver aqui em questão de desistir. Aí fiquei chateado pro lado. Fui pra casa, mandei uma mensagem pro Google. Informei que eu caí num golpe, que eu não sabia que tinha manutenção, acho que não sabia que tinha isso. Mandei uma mensagem pro Google falando que eu não tinha condições de pagar e tal. Pedi desculpa, parei com travar o aplicativo. O pessoal ligando,
Falou assim, ah, cadê o aplicativo? Não tá funcionando não, o que aconteceu? Tava arrasado, né? Não sabia o que eu fazia da vida. Quebrou. Quebrei. E aí, eu conversando, fui pro quarto, sentei, fui pra rua rodar. Cadê meus clientes? Eu tinha passado tudo pro aplicativo, os outros mototáxis, como o aplicativo não funcionou, passou a mão de todo mundo, até fazer os clientes de volta. Aquilo me deu uma tristeza. Fiz duas corridas no dia, chateado. Os meninos do ponto que rodava comigo, começou no botão do carro, falou assim, você não é um empresário? Você não montou uma empresa? Cadê? Você não roda no seu aplicativo? E aquilo ali fui pra casa, chateado. Entrei dentro do quarto, baixei a cabeça, fechei a porta, me deu vontade de chorar, comecei a ficar triste. Meu Deus, o que que eu vou fazer na minha vida? E aquela tristeza bateu, porque você tá sem dinheiro, tem aluguel, tem contas para pagar, imagina. Criança. E ainda gerou mais uma dívida do aplicativo. E aquilo, o desespero bateu. E aí, eu falando, pensando, com um pouco eu vou mexer no celular, eu vejo um anúncio da Machina. Outro aplicativo. Quem acha que o celular não escuta a gente, né? Escuta, escuta muito. Aí eu vejo a propaganda Machine e falei assim, que é isso? Olhei, já tava chateado, já tava lascado, né? Cliquei. Aí eu vi, conversando com o pessoal na época, comecei a conversar com eles, né? E eles fizeram uma promoção. E aí eu precisava de mais um dinheiro pra poder divulgar. E eu tava naquela, eu pego, porque eu tava sem dinheiro pra pegar também. Então eu falei, eu pego ou não pego? E aí... Emprestado? Tenta arrumar um dinheiro emprestado, tipo assim, acaba de... Ô, gente, você só já tá enfiando a mão na merda, vai enfiar a cara daqui pra ali, velho. Pode ser, mas você não vai, entendeu? Eu tinha convicção que meu plano ia dar certo, mas não sabia como. E aí, eu peguei e falei assim, pega ou não pego? Pega ou não pego? Pega ou não pego? Eu liguei pro meu tio. Eu precisava de 5 mil reais que tava faltando. Eu senti, eu preciso de um dinheiro emprestado e tal. Pra isso. Tô sem dinheiro. Você pode me emprestar? Ele falou assim, vai me pagar quando? Eu falei assim, ó, quando Deus quiser, porque eu também não sei não, mas eu vou tentar ganhar dinheiro. Meu tio olhou, falou assim, eu tenho 3 mil aqui. Te empresto 3 mil reais. Se der pra ajudar, tá aqui. O senhor me dê cá. Eu falei, tio, você vai cobrar juros de mim? Ele falou assim, não, meu sobrinho não vai cobrar nada assim não. Você me pagando, ele? Meu menino tá bom. Falei, tá, graças a Deus, Deus te abençoe. Aí liguei pra Zilma. Falei assim, Zilma, tô precisando de um dinheiro, você não quer me emprestar, não. Aí Zilma olhou, eu só tenho 2 mil, certo? Eu falei assim, Deus é bom o tempo todo, misericórdia, deu 5. Eu falei, serve demais. Eu peguei, comprei o aplicativo, a plataforma da Machine. Eu disse, não quero, coloquei. E aí a gente falou assim, ó, vamos voltar. Eu tenho que divulgar. Comprei o material para divulgar, fazer a divulgação de novo, voltar e falar que deu um problema no aplicativo, tá? Explicar a população. E começamos. Nisso, a Machine, gente, o aplicativo dela é muito, como pode dizer, bom, porque não te dá dor de cabeça. Entendeu? A manutenção eles pagam. Então, assim, a gente cobra o valor da manutenção, tal, normal, mas não é nada que vai extrapolar. Não é em dólar. Não. Então, assim, a manutenção ficou acessível, dá para pagar. O aplicativo em si é muito bom de mexer, é muito simples ali, entendeu? Não tem qualquer pessoa que mexe, é fácil. Então, assim, não tinha muito segredo e tinha todas as funcionalidades que o outro não tinha. Esse tinha. Tinha dinâmica, tinha categorias que dava para colocar, tinha como consultar a corrida, como ver a corrida em tempo real, tinha tudo que eu precisava e eu não tinha no outro. Então eu falei assim, cara, veio aqui completo, o que eu precisava para começar a trabalhar. E aí eu peguei o aplicativo da Machine e falei assim, ó, vamos trabalhar. Sem dinheiro, sem dinheiro. A Machine, até para quem não sabe, é uma empresa hoje que tem sede no Rio de Janeiro e ela fornece a tecnologia que você precisa para montar o seu negócio, para montar o seu aplicativo. Qualquer lugar do Brasil e do mundo, se você quiser montar o seu app, você fala com o pessoal da Machine, então eu vou deixar o contato aqui na descrição, você conversa com eles, troca uma ideia numa boa, vê se é para você e quem sabe você pode ser o próximo PUC, né? Isso aí. Mas e aí? Ó, eu cheguei, peguei e falei assim, ó, vamos fazer assim com o plano, só tem tanto dinheiro, então tem que trabalhar com esse dinheiro, é pouquinho. E aí, nisso começou a pagar. Eu falei assim, gente, não tem como ser 0,800 mais. Eu tenho que pagar as contas. Acabou, o free já foi. Já foi.
Então vamos cobrar. Aí a gente colocou lá 10% e começamos a trabalhar em cima disso. O primeiro mês, gente, eu consegui dinheiro para pagar a manutenção da máquina e consegui dinheiro para pagar meu tio. Já no primeiro mês. No primeiro mês. Ah, eu pensei, eu tô com 3. Consegui 3. Porque não foi só do aplicativo também. Eu trabalhei, rodei no aplicativo, né? Tinha dinheiro, fui rodar, tem, né? Tem que ajudar, né? Tem que ajudar. Ah, você lembra quantos motociclistas você tinha quando começou? 10. 10? 10 anos. Com 10 pessoas você conseguiu. 10 pessoas. E aí eu comecei a trabalhar com eles e um chamando o outro, né? Um chamando, falou, bora, vem treinando. E aí foi crescendo. E hoje são quantos? Hoje são mais de 700 motoristas ativos. Entre carros e motos? Em carro e moto. Começou com moto e depois foi pro carro. Isso. E aí a gente começou a apertar ali o limite de divulgação e correr atrás. Nessa que a gente começou a correr atrás, eu tinha que pagar meu tio, Osimo. Eu olhei para um lado e falei assim, quem me prestou mais foi ele, né? Você tá aqui. Paguei. No outro mês, eu juntei mais um dinheiro, falei assim, tem que pagar a Zilma ali. Porque as portas que se abrem, você não pode deixar fechar. Você exato. Não pode escolher nada. Juntou o dinheiro, paga. Porque se você precisar, as portas vão estar abertas. Então, pode deixar fechar, não. Juntei o dinheiro, fui pagar ela. Tinha 2 mil. Só que ela não tinha falado se ia cobrar juros. Tração na mão, né? Tá triste pra você já. Aí o 2 virou quanto? 4? Por incrível que eu parei, ela falou assim, não, fiz pra te ajudar, não paga juros. Não. Que bom. Tu falou assim, Deus é bom. Como é bom ter gente boa do nosso lado. Nossa, né? Demais. Né? Me ajudou isso aí. Foi a salvação da minha vida. E aí eu comecei a trabalhar, apertar em cima disso aí. E a gente começou a desempenhar um papel legal na cidade, crescemos. E como não tinha dinheiro para divulgar, a gente foi empurrando com a barriga do jeito que dá. Porque as pessoas gostaram do modo de atendimento. Eu fui entendendo como funciona o aplicativo, aprender a como mexer em um aplicativo de verdade, precificação, dinâmica, como lidar com os motoristas, como lidar com os clientes, a melhor forma de resolver os problemas. E aí a gente foi crescendo nessa área e desenvolvendo um papel legal aqui na cidade. Nisso, começou a sobrar um dinheiro bacana, fui juntando, comprei meu primeiro carro, e eu falei assim, pelo menos um carro eu comprei, então, ó, a machine tá de parabéns. Gente, nisso aí, eu já tava ganhando dinheiro legal. Você comprou que carro? Eu tinha comprado um Polo. Um Polo? Polo, 2013. Carro bom. Aí, curti demais, fiquei feliz demais, maravilha mesmo. E aí, nisso, eu tinha vendido minha moto, eu tava sem moto, tava com carro, e tranquei a faculdade. Nisso, tranquei a faculdade, comecei a ganhar um troquinho a mais, eu falei assim, não quer saber faculdade? Não, até formar, ganhar dinheiro disso aqui, isso aí vai me dar dor de cabeça, eu não mexi com isso não. E aí, eu saí fora. Não comecei a mexer mais com faculdade. Não recomendo ninguém sair, é muito bom estudar, mas né, o dinheiro fala mais alto. Exato. E aí, comecei a trabalhar nisso. E eu precisava de uma equipe de marketing. A Machine forneceu muitos mecanismos de divulgação. Tem como se mandar mensagem direto no app. Do app mesmo. A notificação ali de celular. Pra todo mundo, cara. É muito legal isso. Tem como gerar cupons de desconto pro pessoal. Legal. Então, gera mais interação. Você vê todos os dados dos clientes. Você chama no WhatsApp ali. Então, você tem um desenvolvimento bacana para você mexer. Então, a ferramenta ela veio completa. Tinha tudo que eu precisava e mais um pouco, né? E um preço que cabia no teu bolso. E um preço que cabe no bolso. Não foi os 20 mil do começo lá. Graças a Deus, né? Não tá rasgado. Então, assim, comecei a trabalhar em cima disso. Começamos a trabalhar em cima de precificação. E junto com o dinheiro, precisava de um marketing da cidade. É muito importante as pessoas entenderem que a empresa ela precisa ser divulgada, gente. Preciso divulgar a empresa e eu precisava de uma pessoa da cidade aqui para conhecer o que eu preciso, né? Entregar. A Machine forneceu muitas ferramentas, eu chamei um marketólogo. O marketólogo pegou a empresa e, cara, eu, sendo sincero com vocês, eu tinha gastado, tem algumas coisas que eu gastei. Gente, eu não sou muito de gastar, mas coisas era sonho, né? E eu achava que eu tava ganhando bem, então eu vou comprar. Eu comprei o carro, depois do carro, eu tinha um sonho de dar um retoque na aparência, né? Meu cabelo caiu aqui, gente. Ficou nervoso. Aí eu coloquei um pouquinho, né? Pra dar uma... Na frente. É. Se precisar... Desse mar eu não sou. Tá faltando um pouquinho aqui em cima, mas na frente a gente faz. Eu peguei e coloquei lá, né? Pra dar uma melhorada. Porque
ganhei um dinheirinho, então era o sonho, consegui conquistar. E aí, nisso, eu achei que eu já tinha chegado ao auge. Quando começou a divulgar, a Machine atualizou algumas ferramentas dela. Colocou o Pix automático. Gente, eu ficava acordado até de madrugada para colocar recarga no aplicativo. Crédito, tudo isso e tal. Cara, a Machine resolveu um problema. Colocou um Pix automático e foi sozinho. Gente, foi... Cara, eu posso dormir tranquilo agora. O que é o Pix automático? Explica. É, assim, hoje tem várias formas de trabalhar com os motoristas. Certo. E tem a carteira de crédito. Para mim é mais interessante. Você recebe o dinheiro antecipado e o motorista vai fazendo a corrida e vai descontando dele automaticamente. Ah, das corridas do dinheiro. Do dinheiro. Ele faz uma recarga para ele poder fazer a corrida no meu dinheiro. Fazer corrida. Entendi. Isso. E aí o carro vai recebendo, vai descontando. Não, não tem que nem, por exemplo, o Uber 99, o saldo do cartão abate, né? A parte do dinheiro. Esse também faz isso, só que até o pessoal que prefere pagar muito com dinheiro, né? Ah, aí o pessoal prefere que bota uma recarga e... Isso, aí eles colocam a recarga. E geralmente eles ligam muito tarde da noite, 1 hora da manhã, entendeu? Ó, tô trabalhando aqui, tô fazendo corrida, bota um crédito aí que eu tô precisando. Numa... Cara, eu cansado. Era manual e agora ficou automático. Quando colocou automático, você dá uma tranquila. Você nem olha, foi maravilhoso. Então, assim, a Machine foi top, nossa. Aí depois vem a atualização da aparência do aplicativo. Cara, o aplicativo ficou lindo. Era bom, mas o que é bom, eu achava que não podia ficar melhor. Surpreendeu, viu? Surpreendeu, ficou maravilhoso. E o painel de gestão, nosso, começou a ficar cada vez mais interessante. Começou a mostrar gráfico que eu nem nunca tinha visto. Sabe, coisa que eu não sabia fazer, quantas corridas eu entreguei no meio certinho. Mostrou os gráficos tudo certo, lá tudo bonitinho. Cara, coisa maravilhosa, que eu precisava para tudo. E isso, voltando para a parte do marketing, eu coloquei ele para fazer a divulgação no aplicativo. Eu estava com 12 mil reais. Eu falei assim, eu invisto ou não invisto? Eu disse, vou investir. Pergunto para o marketing, quanto você vai cobrar de mim para fazer isso? Ele falou assim, para mim cobrar, eu preciso saber de quanto você quer investir. Que aí eu vou medir o meu trabalho. E aí, a gente que não, né, quer saber o preço, eu falei assim, eu quero investir R$1.000. Porque aí ele cobrava o valor mais barato e depois eu falava com aquele investidor para ele não extrapolar. Aí ele falou assim, ó, R$1.000, você quer crescer? Dá para fazer, mas é difícil. Aí conversando, ele cobrou um preço justo, eu falei assim, então vou investir em 12 mil. Dá para fazer? Ele falou assim, ah, dá para agora, já é a nossa conversa, agora dá para fazer muita coisa. Cara, no primeiro mês, no mês seguinte, o aplicativo virou, eu dobrei o número de corrida em um mês. O Márcio se pagou, ele se pagou e ele me deu lucro. Eu olhei e falei assim, meu Deus do céu, eu não sabia que tinha condição de estudo, não. E aí eu só fui investindo mais, só mais. Aí foi brincada. Aí vira bola de neve, você vai investir, é natural, né? Você vai investir de marketing, traz uma passageira, uma corrida. Você joga ali e vem a casa, você fica jogando tudo, você faz toda hora, nem pensa. E nisso eu comecei a jogar e foi 10 mil, 15 mil, 20 mil, isso por mês, todo mês. 20 mil, 25 mil. E a gente ia investindo. Então, de quebrado, você já estava gastando 20 mil em marketing. Isso. Mas o aplicativo virou outro. Do mesmo jeito que você gasta, você volta. Então, assim... Você investe. Deus, minha vida mudou. E aí, eu tinha um sonho. Eu vi um carro. Vai apaixonar com esse carro. Eu vi um Corolla Cross. 2023. Que carro lindo. Eu gostei. E eu era meu sonho comprar ele. Eu falei assim, ó. Se o aplicativo continuar assim, final do ano eu compro. Oh, 2 meses, gente. Eu peguei o dinheiro todo que deu de lucro e investi. No outro dia dobrou. No outro mesmo comprei o carro. Mas se vender que eu quero, comprei um carro. Aí eu fiquei falando, cara, aquilo que parecia quase impossível, velho. Era mototáxi. Larguei de faculdade. Tava quebrado. Recuperei todo o meu dinheiro e comprei um carrão. Falei assim, cara, foi maravilhoso. E aí eu só fui investindo. Cada vez mais investindo, começamos a trabalhar com qualidade. Aí começamos a verificar todos os carros, só deixamos carro de qualidade. Só fazendo um gancho, em que momento que você trocou da moto para o carro, você acrescentou o carro? A gente trocou, o aplicativo foi assim, gente. Como crescemos bastante com a moto, muita gente mandava mensagem, oh, você vai colocar o carro no aplicativo, então, o aplicativo é bom, mas eu tenho 2 instalados no celular e tal. Foi a hora que começou a bater na tecla e eu falei, não, por que não? Por que não? Eu trabalho aqui só com entrega. Por que eu não vou colocar? E aí já tinha um aplicativo de carro aqui? É, já tinha. Eu falei assim, por que não? Vou colocar. E aí eu coloquei a categoria.
E como já tinha muito cliente, foi colocar em sucesso. O pessoal começou a chamar. O cara usava a moto e começou a usar o carro também. E aí desinstalaram os outros aplicativos. Ficaram só com o nosso. Vou ter dois para quê? Você tem um que tem tudo. Então, assim, eles começaram a usar. E nisso cresceu muito, tanto da parte da entrega, quanto da parte dos carros. Cresceu demais aqui na cidade. E aí, gente, todo mundo falava assim, ah, isso não dá certo, não, que não ia crescer. Hoje somos o maior aplicativo de teleplotões. Não tem esse que entrega nem um terço das coisas que a gente entrega hoje. Crescendo, passando todo mundo. Por quê? Primeiro, entregamos o diferencial. Segundo, apertamos em cima do marcha. E terceiro, você vai ter outro aplicativo para quê? Se eu te entrego, tem tudo. Mais barato da cidade, mais rápido, com melhor qualidade. Quanto é que paga mínimo hoje pro motorista? Motorista aqui, eles recebem... A corrida mais barata. Vou fazer um cálculo aqui básico, que tirando a porcentagem do aplicativo, recebem R$12. A mais barata? Até quantos km? Um km 700. Ó, gente, mas vocês têm que entender que é o seguinte. Não roda nem 2 km, tá ganhando 12? Uhum. Eu vou mudar pra cá. Na medida que Brasil afora é 5, 6 reais a corrida. Acredito. Oi, gente. Pra rodar às vezes 3, 4 km. Mas não ganha, cara. Você vê, você pega o cara que roda, o cara, coitado, o cara compra um carro, financiou, tem a casa dele, ele tem que colocar gasolina, aí o carro quebra, manutenção do carro, custo, a manutenção da vida dele. Ele não vive. O dinheiro que ele gasta é pra pagar as coisas. Ele vive dentro do carro. É. Pra morar dentro do carro. Tem gente que a gente vê aí, pelo Brasil afora, que ele deixa a marmita dele tudo dentro do carro. Ele sai de casa 5 horas esquenta da manhã. Esquenta o motor. É, esquenta no motor. Sai de casa 5 horas da manhã, aí chega em casa meia-noite, pra sair 5 horas da manhã no outro dia. Ele vive aonde? Entendeu? Pra ganhar bicharia. Os outros aplicativos exploram demais. E aqui em Plotone a gente faz um preço justo pro motorista e pro cliente. É o que eu ia te perguntar. O passageiro, quanto é que ele paga nessa brincadeira? Ele paga R$13 na corrida, mais ou menos. Só ele morre se ele pagar 13? Não. Tem condição. Por quê? Cara, a gente trabalha com qualidade. A gente não trabalha com motorista que vai ser arrogante com o passageiro, com um carro sujo. A gente não aceita. Capacete sujo, isso não existe. Tem que ser capacete limpinho, tem que ter capacete bonito, tem que ter touquinha para os clientes, os carros têm que estar bonitos, tem que estar limpo. Então a gente trabalha com qualidade, entrega um conforto diferente. Nenhum outro aplicativo consegue fazer isso. Sim. E a gente aperta para que isso aconteça. Então o cliente paga. E outra coisa, a gente sempre dá o dinheiro de volta para o cliente. Então, às vezes ele pagou hoje R$13, outro aplicativo, esses que não tem qualidade nenhuma, cobra lá, sei lá, R$12, R$1 mais barato. A gente dá um cupom. Todo mês a gente pega e fala assim, fulano, você tem uma corrida grátis no aplicativo, dá uma corrida de graça para ele. Então o dinheiro volta pro cliente, sabe? Por isso que o cliente ele não larga o aplicativo mais. Fideliza? Fideliza o cliente. Ó, qualidade, velocidade no atendimento. O cara clicou, chegou, velho. Clicou, chegou. Entendeu? Não tem como. Você tá com pressa, ó. Vou ser sincero. Vamos supor que vocês estão em qualquer lugar do Brasil. Vamos pegar uma cidade mais ou menos. Pega Rio de Janeiro. Tá com pressa, o trânsito ali tá pesado. É difícil. E aí você precisa de um Uber, você tá atrasado, você tem que pegar um voo ou ir pra rodoviária, sei lá, alguma coisa, um compromisso sério. Você chama, você tá uma hora de antecedência do seu compromisso. O cara pegou a corrida sua, mano, recusa. Pegou de novo, recusa. Porque ele sabe que não ganha. Não tá ganhando dinheiro ali, quando tá barato demais. Recusa toda hora. Depois, quando ele chega até você, já passou meia hora. Quando você chegou lá no seu destino, você basicamente perdeu. Você não chegou atrasado e não perdeu o compromisso. E fora a qualidade do carro, que às vezes... Sei que tem gente boa, mas por conta do massacre que estão fazendo em cima do motorista, isso, tá sucateando. Não é tanto para o motorista, não, gente. Isso não é culpa do motorista, não. Isso é a covardia dos aplicativos que fazem com os motoristas, porque não sobra dinheiro para consertar o carro. Não é o cara que não quer ter um carro bom. Quem não quer ter um carro bom? Sim, um carro bom, um carro limpo, apresentável. Isso. Quem não quer? Gostaria? Só que não tem condições de ter, porque o dinheiro que eles estão ganhando ali, mal dá para pagar as contas, gente. Isso não existe. Então, assim... A gente trata todo mundo de uma forma diferente aqui. A gente passa um trabalho que dá para todo mundo conseguir ganhar um dinheiro bacana, conseguir desempenhar um papel diferenciado. Então isso é muito importante. É tanto por causa disso que nenhum aplicativo desse que veio querer colocar as corridas de graça na cidade pegou. Nenhum pegou aqui no Plotone. E vocês podem pesquisar no Google para você ver. Não pega. Pode pegar número de motorista aí, ó, pesquisa no número. Ah, sei lá, motorista de aplicativo em Teleplotone. De vez em quando aparece. Pega o número ali, qual aplicativo aí tá ganhando em Teleplotone? Ah, tem tal aplicativo funciona aí? Não funciona. Por quê? Porque vendindo a cidade, os caras chegam com o carro estragado, mas não é porque o cara quer.
Porque não tem condição de manter. Entendeu? Você pega uma cidade ali, você pega buraco, você tá cansado. Outra coisa, gente, destrói o carro. O cara trabalha cansado. Por quê? Tem que trabalhar demais para ganhar dinheiro. Cansado. Aí chega na noite, tá com sono, e chega e tá assim, ó. Com um cafezinho quente ali para ver se tá uma acordada. Se não tomar, é remédio para ficar acordado. Aí toma ali um cafezinho, só que não acorda e tá facilitou bater o carro. Vai consertar como? Aí, às vezes não tem dinheiro para seguro, tá apertado. Isso. Então, assim, não tem condições do cara fazer isso. E aí a gente precisa entregar o diferencial, a gente faz um suporte 24 horas, a gente coloca o pessoal, agora tá chegando novidade para o aplicativo, uma coisa diferente que nenhum outro fez ainda, que é o carro reserva. O que a gente faz? A gente sabe que tem muitos que não tem condições, precisa manter manutenção no carro, a gente tem que disponibilizar agora um carro para 2 dias, né, que é o tempo de fazer a revisão. Precisou de fazer a revisão, o cara cadastra lá tudo certinho, pega o carro, não tem custo nenhum. Sem custo. Aplicativo serve o carro, claro, tem que ter um nível de corrida bacana, né? Sim. O cara vai chegar aqui, ó. Fiz uma corrida, trabalhei um dia no aplicativo, senão me empresta um carro. Tem jeito, né? Então, assim, sem custo nenhum, ele pega o carro, vai rodar ali para ele não ficar sem ganhar o dinheiro dele, porque a gente sabe qual é a dificuldade hoje do Brasil, com essa crise do jeito que tá, com as coisas caras do jeito que estão. Então, assim, a gente fornece tanto carro quanto moto. Então, o cara precisa ali dar uma revisão na moto, fez o agendamento ali, pegou bonitinho, a gente entrega para ele, ele vai rodar, a moto tem seguro, o carro tem seguro, claro, sob a responsabilidade dele, né? Mas, tipo assim, roda tranquilo, faz a manutenção no carro, consegue manter o carro cheiroso, limpo. A gente tem parceria com o lavador. Então, o cara, dependendo do nível de corrida, ele não paga para lavar o carro. A gente paga para ele, entendeu? Porque faz gosto se pagar para um motorista que é bem educado, porque a gente quer todo mundo. Você conhece, né? Conhece o trabalho, a gente tem que valorizar o trabalho dos caras. Os caras estão lá ralando, é dia, sol, chuva, feriado, final de semana, os caras estão lá. Os caras não param. Os caras é uma máquina, velho. Os caras é bom no negócio. Assim, a gente tem que reconhecer e dar valor para eles também. Então a gente valoriza muito nossos turistas, nossos prestadores de serviços, são muito bons, muito bem educados. Eles têm treinamento semanal, passa por psicólogo. Então tem todo um requisito ali para eles poderem trabalhar. Então, assim, e o cliente. Cara, atendimento diferenciado. Você chega pro cara e fala assim, ah, você é motorista do aplicativo. Eu falo, já desconfiava. Entendeu? O cara chega diferenciado, entendeu? O cara se esforça, né? É, se esforça. A hora que o motorista ele é reconhecido, né? Não só financeiramente, como tudo que você falou aí, né? Lavação, carro reserva, etc. A hora que o cara se sente acolhido, reconhecido, assim, pô, ele dá o sangue. Ele assim, cara, eu vou fazer o meu melhor porque a empresa dá o melhor pra mim. Os caras, mano... Quando eu só com roupa da hora, coloca uma roupinha até social pra rodar. Coloca um, vai de calça todo mundinho, ninguém escolhendo, não usa chinelo nem nada, tudo bonitinho, padrão, entendeu? Quando pega os carros, a gente sempre faz a revisão. O cinto de segurança é o que a gente mais cobra. Porque imagina, você pega um carro desses aplicativos normal, às vezes o cara não tem condições de manter o carro limpo e tal, vai limpando com a barriga, você vai estar indo pra um casamento. Camisa branquinha, né? Social, pô, você tá ali, sei lá, qualquer coisa. Você colocou o cinto, tirou. Virou torcedor do Vasco. Cara, acabou a sua festa. Entendeu? Então, assim, não tem noção. Então, a gente pega os caras e fala assim, mano, ó, vem sim, descido aqui, passa, deixa o carro cheirosinho, coloca um perfume no carro, a balinha pro cliente. Então, todo mundo sai ganhando com isso. É uma troca de valores, sabe? Os caras vão, olha e falam assim, nossa, esse trabalho é diferenciado. Entendeu? Então, a gente trabalha com isso para agregar valor ao nosso trabalho. Os motoristas são bem reconhecidos, ganham bem. Os passageiros são bem reconhecidos, são bem tratados aqui. Então, assim, é uma troca de valor aqui na cidade, sabe? E aí a gente vai apertando em cima. E a Machine foi fundamental para que a gente conseguisse crescer aqui na cidade com essa tecnologia que eles estão entregando. Cara, é toda a mesma novidade? Até que eu não dou conta. Tanta coisa que chega. Todo mês eles falam assim, olha, a gente tem isso aqui pra você. Então, aí você vai explorar tudo, mas tem tanta opção, tem tanta coisa. Você chega a ficar perdido, você sabe? Formas de pagamento, que eu nunca tinha visto. Ó, se você pagar com o WhatsApp, tem como você pagar com... Pagar com o WhatsApp? É, tem como pagar com o WhatsApp, velho. É ticket que o cara pode usar, cadastrar a empresa dele. Então, assim, tem vários meios de pagamento que colocaram, que o cara revolucionou. Entendeu? É outra coisa que acontece muito em capital, que a gente não autoriza aqui, eu bati muito na tecla. Por quê? É questão de cartão de crédito. Quando o cliente quer passar o cartão de crédito. Na maquininha. Na maquininha. O que é que alguns lugares as pessoas já fizeram comigo? E aqui a gente tirou isso.
eles cobram uma porcentagem a mais em cima da maquininha. Tá errado. Gente, pela lei eles podem fazer isso, tá? Eles podem cobrar um valorzinho um pouco mais caro. Só que aqui na nossa cidade, não. Porque a gente não autoriza. O que a gente faz para não prejudicar o motorista? Se for maquininha de cartão, a porcentagem é menor. Referente ao valor da maquininha. Ah, a empresa absorve a taxa. Então a gente paga. Porque a gente não quer que o... Em geral, o aplicativo ele não absorve. Ele joga nas costas. Ele diz, ó, você não pode cobrar mais, só que... Também não te dou desconto. Também não te dou desconto. A taxa é tua, isso. Te vira. Aqui não. Aqui é para te ajudar a ganhar mais corridas. Isso, é. Aí, ó, na cola do motorista. Aperta o motorista, explora o motorista. Sim. Então, a gente faz o quê? A gente cede ali e fala assim, não, o cliente quer pagar, é um ponto de pagamento bacana, é bacana. Então, assim, quanto por cento sua máquina cobra? Tem máquina que cobra muito caro. Então, a gente fica, ó, pega essa máquina que é menor. Então, a gente dá o desconto de 5%. Então, o cara vai pagar ali, se for máquina de cartão, a taxa dele é de 5%. Entendeu? Porque não vai cobrar mais. Sim, tá. Vai cobrar o valor que está ali. É um desconforto também para o cliente, né? Se chegar lá na vida... É, corrida, ele pediu a 10 e chegou lá, é 12. É 12, tu me dá a taxa da minha maquininha, o cara fala, por que que não mostrou 12? Exato. Entendeu? Então, assim, isso é muito ruim. Então, para resolver esse problema, a gente... A empresa absorveu, cara. Absorveu. Legal, cara. Louvável, parabéns. Acho que esse é o caminho, né? Você valorizar o trabalhador, o profissional, para que ele te valorize e te reconheça. E aí seja de verdade uma parceria. Sabe a famosa parceria que falam? Isso é parceria. Não é aquela que a gente só leva. Cara, explorar o motorista é o que o pessoal faz aí direto. Sim. Então, assim, a gente explica, fala assim, ó, a gente trabalha com preço justo, agrega valor, e é mais do que justo para pagar. Então, assim, a gente trabalha dessa forma com os nossos parceiros, com a nossa equipe. Então, todo mundo tem a forma de ser reconhecido, de ser valorizado, para crescer mais, que ninguém cresce sozinho, a gente cresce em conjunto. Exato. Então, a gente junta forças ali e faz acontecer. E logo agora, o passo para outro estágio, tá? Aí a gente vai começar a expandir pelo Brasil. Eu já ia perguntar, porque com certeza já tem gente ali dizendo, quando é que vai vir na minha cidade? Isso, demais, cara. Então, assim, a gente vai começar a expandir. Só pra você ter ideia, tem gente que sai daqui da nossa cidade, vai pra outra cidade e chama no aplicativo. Pra ver se funciona. Pra ver se funciona. Então, assim, tá? Não tem na cidade vizinha ainda? É, eu quero. Então, assim, chegou o momento da gente expandir. A gente já tá analisando como a gente vai fazer, porque o Brasil é grande demais. Dá pra colocar no Brasil inteiro. A gente vai levar, que eu quero levar pra todas as outras cidades, como exemplo de Teoflotone. Trabalhar com respeito com o motorista, responsabilidade com eles, carro sempre limpinho para o cliente, educação em primeiro lugar, tratar o cliente sempre bem, sabe? Até aquele carinho, sabe? De tratar as pessoas bem, para que todo mundo se sinta satisfeito em usar o motorista satisfeito por rodar, cliente satisfeito por usar o aplicativo, sabe que o carro é bom, sabe que o cara vai chegar com qualidade, com atendimento especial com ele. Então, assim, é um diferencial, muda a logística e a gente quer espalhar para o Brasil inteiro. Ô, Júnior, considerações finais ao pessoal que está assistindo, uma dica para quem está querendo montar o seu aplicativo ou, de repente, levar o PUC para lá? Cara, vamos lá, isso aqui é top, leva para a sua vida. Hoje, a gente precisa ter um entendimento que se montar uma coisa sozinho é difícil. Eu aprendi muito apanhando, muito tempo apanhando para aprender, é difícil. Só que assim, a gente consegue criar mecanismos de impulsionar e acelerar o seu processo. Para quem quer levar, por exemplo, ou montar o seu próprio aplicativo, ou levar até mesmo um PUC para sua cidade, é muito fácil, assim, entre aspas, né? Não é uma grande graça. Mas existe um trabalho por trás que a gente desenvolve, a gente treina as pessoas, dá uma consultoria para as pessoas, porque elas passam a entender como funciona o processo, veem de verdade como funciona. Dá para ganhar? Dá para ganhar quanto? Então, as pessoas começam a analisar, ver o procedimento, ver como é interessante o projeto. O cara quer montar o aplicativo dele, ele não só precisa ser o nosso. Pode pegar um aplicativo com a Machine. Quero montar com a Machine. Então, beleza. Ah, mas preciso de uma consultoria. Eu preciso ter os passos. A gente entrega. Você consegue entrar em contato com a gente para ter um desenvolvimento melhor e colocar um aplicativo na sua cidade. Ou por você, ou levar o público para sua cidade. Ou, de qualquer outra forma, se você já tem um aplicativo e ele estiver meio cambaleando, a gente consegue dar uma levantada nele. Bacana, cara. Então tá aí, ó. Melhor do que ficar dando murro em ponta de faca ou aprender na tentativa e erro, cara, às vezes você pega um atalho, pega uma ajuda, encurta o tempo e aí o retorno vem mais rápido.
Cara, nesses investimentos, vocês que estão mexendo, que não querem mexer, sabe? É imediato. Jogou ali e veio pra cá. Entendeu? Toma lá pra cá. Na hora. Então, não perde tempo. A hora é agora. Júnior, cara, prazer estar contigo aqui. Grande abraço. E agora eu vou sair pra rodar no PUC. Vamos ver se dá dinheiro mesmo, hein? Será que eu consigo ganhar dinheiro? Ah, com certeza. Show de bola. Vamos lá. Valeu, um abraço. E, ó, aproveitando rapidinho, caso seja a sua primeira vez aqui no canal, prazer. Fernando Floripa, e te convido, ó, se inscreve aqui embaixo, clica no sininho para ativar as notificações, pois daí sempre que eu postar um vídeo novo, o YouTube te avisa em primeira mão. E já comenta aqui, o que você acha de aplicativo regional, o que você acha dessa história do Júnior, deixa aqui nos comentários, quero saber. E se você tiver alguma dúvida, já comenta aqui que eu e o Júnior vamos responder para você.